líder do grupo do Brasil. Carimba sua passagem à próxima fase, varrendo o Panamá. Cleiton Carvalho. Pois é, Vilani. Colômbia e Panamá. Depois da cobrança de escanteio, o Córdoba fez 1-0 para a Colômbia. Agora pênalti do goleiro Bosqueira em Arias. Rames Rodrigues foi para a cobrança e marcou um segundo. Por cobertura, bonito toque de Luiz Dias. Terceiro gol da Colômbia. Esses no primeiro tempo.